É que nem você ir na praia. Se você tá na praia, você consegue ver o horizonte. É literalmente aonde o mar encontra o céu. E o seu olhar, ó, a pessoa que tirou essa foto, ela tá exatamente com a câmera aqui, ó, nessa altura. Porque não tem outra forma, outra maneira de estar. Ela não tá aqui embaixo. Senão a foto seria diferente. E ainda assim, se ela estivesse aqui embaixo, a linha do horizonte continuaria exatamente no centro de visão dela. Ela tá sempre acompanhando o seu olhar. A linha do horizonte sempre vai estar no centro do seu olhar, independente da altura que você esteja.